Travestiu o maridaço, cobriu o bundaço, cueca de aço. Aqui na lavou, perdeu, o vestiu se abriu, se abaixou, pocou, perdeu, aí é coisa boa, mano. Fala daí. Arapiraca é uma cidade que cresce muito rapidamente. Em apenas 84 anos, nós já temos 200 mil habitantes. Isso requer um planejamento muito grande, porque senão a cidade de Arapiraca vai ter muitos problemas de sustentabilidade em relação ao meio ambiente. Cumprir a Agenda 21 local é dar a nossa parcela de contribuição para a Agenda 21 a nível global. E Arapiraca tem feito isso, tem colaborado. Então, em todos os eixos temáticos, nós temos trabalhado para buscar sustentabilidade, elaborando políticas públicas que levem em consideração o meio ambiente. O nosso desenvolvimento não pode se dar divorciado da questão ambiental. Por isso, eu quero, inclusive, parabenizar as pessoas que participam do FDLIS e as que elaboraram, discutindo com o conjunto da população, a Agenda 21 local, para dar a nossa parcela de contribuição a esse mundo globalizado. O FDLIS é o Fórum de Desenvolvimento Local Integrado e Sustentável de Arapiraca. Já existe desde 99 e, com o andamento, surgiu a Agenda 21, que o Fórum abraçou e vem dando ênfase a esse trabalho. Então, nós do Fórum, juntamente com a Agenda 21, estamos vendo que é o momento propício para Arapiraca, para que nós possamos, juntos, o Fórum e a Agenda 21, fazer uma Arapiraca do futuro, fazer uma Arapiraca viva, fazer uma Arapiraca desenvolvida. Por isso que nós estamos, nesse momento, conclamando toda a comunidade arapiraquense para esse trabalho junto. A Agenda 21 de Arapiraca é um processo que vem se desenvolvendo desde 2004. É o único processo do estado de Alagoas que tem o apoio do Fundo Nacional do Meio Ambiente, e esse processo mobilizou toda a sociedade na grande discussão do modelo de desenvolvimento que Arapiraca deseja para os próximos anos, para este século XXI. Nós tivemos um desenvolvimento desenfreado, sem orientação, desenvolvimento que, se por um lado teve as suas vantagens, por outro, trouxe muitos prejuízos, principalmente no que diz respeito à convivência, à relação natureza, homem, cidade. E esse modelo de desenvolvimento que estávamos fazendo até agora, ele deteriorou o nosso meio ambiente. Ele comprometeu, portanto, a qualidade de vida das pessoas, beneficiou a uns e prejudicou a grande maioria. A Agenda 21 é um complexo, um conjunto de ideias concatenado, tendo como foco a sustentabilidade, e que se propõe a direcionar, a partir de agora, o modelo de desenvolvimento para Arapiraca. Um dos principais produtos da construção da agenda é o nosso plano de saúde ambiental, um plano inovador para o estado de Alagoas, diria mais, para o Brasil, onde a gente tenta envolver não só a questão de saúde individual, a saúde coletiva, mas associar isso efetivamente com a questão ambiental. A Agenda 21 Arapiraca, ela teve um processo de construção extremamente participativo, e isso a gente pode comprovar na participação efetiva da população, nas oficinas, nas visitas técnicas que foram feitas nos diversos pontos do município, para que a gente pudesse conhecer a realidade de Arapiraca, ver quais são os pontos que a gente quer ressaltar
e quais os pontos que nós precisamos corrigir para que no futuro Arapiraca seja uma cidade sustentável, social, economicamente e principalmente no ponto de vista ambiental. Dentro da Agenda 21, no eixo Cidade Sustentável, foram desenvolvidas várias ações prioritárias. Dentro dos setores de habitação, de saúde, de educação, de mobilidade, de segurança pública e de gestão de resíduos sólidos. Como pessoas responsáveis, dentro dessa Agenda 21, trabalharmos as ações prioritárias, com certeza nós teremos uma cidade bonita, uma cidade limpa, uma cidade com um sorriso que ela merece. Garantia melhor para o futuro é a gente preservar, fazer produzir e principalmente quando vamos dizer, uma relação voltada ao bom funcionamento do nosso solo. Você garantir hoje uma produção sustentável, equilibrada e manter sempre a garantia para as gerações futuras. Porque antigamente a preocupação era você produzir e não se preocupar com o futuro. E basicamente hoje é você produzir bem hoje e sempre voltando a garantia de ter essa boa produção em futuras gerações. A preocupação nossa é trabalhar com essa agricultura, com essa definição básica, que é uma agricultura ecologicamente equilibrada, economicamente viável e socialmente justa. Então a gente trabalhando com esse tripé, a gente vai garantir sempre um bom desenvolvimento para o mundo. Vivemos no meio ambiente, degradando ele mesmo sem querer, e há necessidade muito grande de que a gente busque conhecimento científico e busque esse conhecimento, mas também busque formas que necessariamente não seja científica ainda, mas busque formas de fazer com que haja o que a gente pode dizer de desenvolvimento sustentável. E a ciência, ela pode ser feita através das universidades, dos bancos das universidades, pode ser criada. Mas a tecnologia necessariamente não. Essa tecnologia são coisas novas que a gente cria no dia a dia, inclusive muitas coisas têm acontecido e independente do eixo temático, a ciência e tecnologia ela está presente. Desenvolvimento e integração regional vai dar uma contribuição muito grande para o desenvolvimento de nossa cidade. No aspecto cultural, no aspecto social, no aspecto estrutura, esgotamento sanitário. A contribuição da Agenda 21 é muito, muito importante nesse momento, porque a conscientização dos nossos habitantes, né, com relação a não degradar o meio ambiente. Né. Agora, isso é um trabalho educativo. Esse é um trabalho educativo, um trabalho de conscientização dos nossos munícipes para que esse município seja sustentável. Isso vai ser muito, muito importante, né, para o desenvolvimento da nossa cidade, assim como esses municípios que fazem toda a região agreste. Então, é sentar, né, os prefeitos atuais ou junto com os eleitos, né, ou os reeleitos, e aí fazer um trabalho de parceria. Construir a sustentabilidade na gestão de recursos naturais em Arapiraca é um grande desafio. É um processo de corresponsabilidade, de solidariedade, de soma e de integração. É também um processo político num sentido amplo de construção e implementação do desenvolvimento sustentável e que exige maturidade. Algumas ações já foram desenvolvidas, como o projeto Arapiraca Passada Limpo, mutirão de limpeza nas ruas centrais da cidade. Foi um processo educativo para o povo arapiraquense, principalmente quando um dos nossos voluntários, silenciosamente, pegava um palito de picolé ou um pacote de pipoca
e silenciosamente o colocava na lixeira. E as pessoas observavam a ação e naquele momento nascia a conscientização de que lixo é, o lugar de lixo é na lixeira. Fiquem bem atentos, né? Principalmente na geração de lixo, tá? E vão sempre dando exemplo, né? Vamos começar a mudança dentro de nós mesmos para nós podermos mudar essa geração que está por aí. Se a comunidade colaborar, o trabalho vai avançar de uma maneira incrível. Se não colaborar, mas nós vamos bater na mesma tecla, porque nós não vamos deixar à margem as pessoas que não estão habituadas com aquele sistema de trabalho, com aquele sistema de querer até a mudança para viver melhor, porque existem pessoas que não têm esperança. Eles acham que da maneira que eles estão vivendo, eles vão morrer, que não existe mais o amanhã, e todos nós sabemos que a situação, por mais difícil que seja, por mais que se sofra, existe esperança e existe um amanhã. E o nosso objetivo é esse, é semearmos também a esperança. E a recompensa da agenda é ver Arapiraca se desenvolvendo, é ver as pessoas vivendo felizes, é ver as pessoas vivendo com dignidade. Eu acho que não existe recompensa maior para quem trabalha a Agenda 21. É ver que o nosso povo, ele é um povo diferenciado das outras pessoas que não foram estimulados, não tiveram conhecimento de como caminhar para avançar e para ter um futuro melhor. Do que é pertinente ao poder público, né, a gente trazer a Agenda 21 dentro de um contexto maior em Arapiraca torna essencial, porque torna parte de um compromisso maior, de um Arapiraca em colaboração para um mundo maior. E essa parte do poder público que a gente está trazendo é compromisso nosso, é responsabilidade nossa, enquanto instituição, enquanto poder público, mas também enquanto sociedade. Então, na verdade, essa parceria do poder público, né, com a comunidade, com a sociedade arapiraquense, né, é que vai efetivamente, onde a gente vai efetivamente ter sucesso, né, no agente, na construção de uma cidade realmente de futuro, que é Arapiraca, num futuro melhor. Vocês têm um instrumento importante nas mãos, que é a Agenda 21. E a Agenda 21, ela promove o gerenciamento das políticas públicas que busca a qualidade de vida para todos nós. Mas para isso depende da ação coletiva de cada um de nós. E nesse propósito, a gente convida a você, cidadão e cidadã arapiraquense, a fazer parte da construção dessa história. A Arapiraca, a cidade do futuro. Venha, faça parte dessa ciranda e nos ajude a construir a cidade dos nossos sonhos. Foi Deus quem me fez assim. Foi Deus, ninguém pode achar ruim. Deus fez o céu e o sol, as estrelas encruzadas assim. Fez a lua tão brilhante, uma luz fria sem fim. Fez a terra e deixou planta, açucena, cravo e jasmim.
Quando morre um anjo vai com as flores de seu jardim. Foi Deus, quem me fez assim. Foi Deus, ninguém pode achar ruim.